Esse vídeo aqui é pra testar o quanto o algoritmo me fudeu, porque eu fiquei 2 vezes sem postar por 1 mês. E também pra avisar que a partir dessa semana vai ter vídeo toda semana aqui, porque eu larguei a mão de ser vagabundo. E vai ter um canal secundário também, que vai ter vídeo toda semana também. E eu queria mostrar essa parada aqui, ó. Eu postei print da textura que eu botei no Mine, que deixou a abelha coloridinha assim. Eu falei, nossa, ele deixou a abelha gay. Aí eu vi nos comentários, e tinha esse cara aqui falando, nojo. Esse mundo tá fudido. É chat. A abelha do Mine tá rosa, não vai dar pra tancar, não. O mundo vai de base F no chat.